José Lisboa. Obrigado, senhor, pelos meus braços e pernas perfeitos quando há tantos mutilados. Pelos meus olhos perfeitos quando há tantos sem luz. Pelos meus ouvidos que ouvem quando há tantos que vivem no silêncio. Pela minha voz que fala quando tantas emudeceram. Pelas minhas mãos que trabalham quando tantas mendigam. É maravilhoso, senhor, ter um lar para voltar quando há tantos não têm para onde ir. É maravilhoso, senhor, sorrir, amar, sonhar. Há tantos que choram, tantos que se odeiam, tantos que se revolvem pesadelos, tantos que morrem antes de nascer. Nosso Senhor Jesus Cristo, o único rumo certo. É maravilhoso, sobretudo, ter tão pouco a pedir e tanto para agradecer. Dai-nos força, Senhor, para aceitar com serenidade tudo que não possa ser mudado. Dai-nos coragem para mudar o que pode e deve ser mudado e sabedoria para distinguir uma coisa da outra. A inveja, Deus condena. Se Deus está comigo, ninguém será contra mim. Os invejosos que façam o que eu faço, trabalhem.